O arroba Rafa Morientes. Cruzamento, olha o Joinville chegando. Delima ajeitou, olha o golaço! Golaço do Jack! Gol do Joinville! Dele, Éder Lima! Três gols, a torcida pede. Pra cima, olha o Joãozinho! A torcida pediu, ele fez! Gol! Joãozinho! Thiaguinho faz o passe de lado, Neto tentou abrir no pé esquerdo, que golaço! Cataratas! Acabou perdendo essa bola, é bom ataque, hein? É bom ataque do Joaçaba, na cara do gol! Lindo gol! Evandro! Gol! É do Joaçaba! Já que o rebaixamento já aconteceu, vem a Sueva, olha a batida! Golaço! Golaço da Sueva!